Olá pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como é feito essa barriga de cobra. Desse lado ela tem esse formato, desse lado esse formato. Eu andei fazendo umas pinholas esses dias e chegou essa aqui para me reformar. Então agora eu vou mostrar para vocês como é que ela é feita. Eu já passei minha tira de couro e vou pegar aqui um vazador, vou fazer aqui o meu primeiro furo aqui, ó. Fiz o furo, dou um piquinho bem pequeno assim, pessoal, ó. É só um piquinho mesmo. Aí passa aqui, ó, dentro do furo. Desse jeito assim, ó. Ajusta. Agora, pessoal, já furo a de baixo, que eu passei que vai ser furada. E esse furo tem que ser assim, ó, bem encostado nesse aqui, ó, pra barriga de cobra ficar perfeita. Dou um piquinho bem pequeno. É pequeno mesmo, pessoal. Agora, passo essa aqui, ó, dentro do buraco, ó. Aí aqui eu vou ajustando ele, ó, pra pegar o formato que eu quero. Aqui eu passei agora, é a que vai ser furada, bem encostadinho aqui, ó. Tá vendo aqui? Tem que ser bem encostado, o furo não pode ficar longe. Dou um piquinho. Bem pequeno. E passo esse. Já tá pegando formato. Agora o que eu passei é o que vai ser furado. Vou mostrar para vocês, bem encostado ali. Furo. Eu tô saindo. E passo aqui, ó. Desse jeito aqui, pessoal, tá vendo? Vou mostrar mais de perto pra vocês verem aqui, ó. Olha aí pra vocês verem. É até o final, ela vai ficar desse jeito aqui, ó. E no último furo, que você for, do primeiro furo até o último, é a mesma coisa. Só porque no final, você tem que ter o cuidado pra ela ficar nesse formato aqui, ó. É, o lado de dentro aqui ficar carne com carne e pro lado do pelo dos dois lados ficar de fora. É assim que é feita a barriga de cobra. Espero que vocês tenham gostado.